como foi falado, é o grau da organização, é a consciência dos trabalhadores nesse processo que torna o sindicato forte, que torna o sindicato combativo, a fim de fazer a luta pela ampliação dos direitos dos trabalhadores, pela manutenção dos direitos dos trabalhadores, assim como esse sindicato tem feito nas portas de fábricas todos os dias. Infelizmente, nós estamos passando por uma crise, a maior crise que esse país já passou, uma crise política, uma crise de corrupção, uma crise de confiança, e quando tudo isso junto gera esse grande desemprego que hoje tem, que é a grande ameaça que nós estamos sofrendo nesse momento, uma alta da inflação que só na capital de São Paulo já beira 15% a inflação. Então proposta tem, né? Estudo já tem, participação direta dos trabalhadores com empresários para saídas para essa crise. Infelizmente, está faltando vontade política para pôr isso de pé. Quem concorda na luta pela manutenção do emprego e saída para essa crise, levanta as mãos. Mão dada, mão dada.